Vamos falar sobre a questão, uma tentativa de roubo à mão armada foi registrada em Piuí essa semana. Pois é, Edgar, a Polícia Militar foi acionada na Rua do Carvalho, número 50, onde a vítima, de 55 anos, relatou que estava conduzindo sua motocicleta no momento em que dois indivíduos, estando um deles de posse de arma de fogo, o agrediram com um chute e o derrubaram no chão, entrando em luta corporal, no intuito de roubar o seu veículo. O segundo autor, também de posse de uma arma de fogo, apontou para a vítima e fez menção de disparo. Porém, de acordo com a vítima, esta falhou. Os autores evadiram logo em seguida, sem subtrair nenhum pertence da vítima. Através de imagens de vídeo monitoramento, foram realizadas diligências, porém os suspeitos ainda não foram identificados. A Polícia Militar segue em rastreamento. Meio-dia e 15. Intervalo comercial? A gente volta daqui a pouquinho? Intervalo, a gente volta daqui a pouquinho.